agora tá. Vamos filmar um doido andando de moto. Lá não, um cachorro andando de moto. Anda. Anda. Entendi. Já não faz cachorro como antigamente. Antigamente o cachorro andava a pé. Agora, um monte de preguiça danada. Sabia chutando que é raio. É, cachorro cai não, hein? Ah, é muito tranquilo, velho. Ah, porra. Ah, saquei a bolada.